E aí, o que tá acontecendo aí? Será que vai ter que fazer o motor? Fala, galerinha! Hoje vamos de diagnóstico do Ford Ka 1.0 3 cilindros. Reclamação do cliente. Barulho ao ligar. Assim que liga, faz... Depois passa uns segundinhos e para. E quando o carro esquenta, barulho o tempo todo. Parece que está destruindo o motor. Já levou em outras oficinas, condenaram o motor. E aí, será que vai ter que fazer o motor? Na verdade, vim aqui fazer esse vídeo para você, para mostrar a vocês que não é nada disso. Não é barato, mas também não precisa fazer o motor. Dá uma olhada. Fica ligado aí na dica que eu vou mostrar o problema para vocês agora. E aí, o que está acontecendo aí? Você pode estar passando por isso, hein? Agora eu vou mostrar para vocês o real problema. Olha aqui, ó. Dá uma olhada. Vou mexer aqui o comando, ó. Vê, ó, repara aqui, ó. E a polia, ó. Nem mexe a polia, ó, tá vendo? Olha a folga. Aí a demora, aí demora a carregar e não para o barulho. E depois que o motor tá quente demais, o óleo fica mais fino e aí ela mostra o defeito. Isso é um defeito, tá, gente? Da polia. Nesse caso aqui, a polia de admissão. E eu vou te falar, hein? Ultimamente na fábrica, a mais difícil de se achar. Só que aqui também tem, ó, bem menos, ó. Mas tem, ó. Tá vendo a folga? Mínima, ó. Ó, olha aqui, ó. Não mexe a polia aí, ó. Vê? Nesse caso aí, para o carro ficar 100%, trocar as duas polias. Aí, polias 0. Vamos que vamos. Vamos colocar lá no lugar. Original. Polias para trocar, ó. Tá vendo? Arranhado. Vai ter que trocar. Polias trocadas. Agora vamos ligar o carro para você escutar se resolveu ou não. Fica ligado aí. Agora é a hora da verdade, hein? A hora que a gente vai ligar e ver se funcionou ou não. Vai! Ó! Cadê quem? Já foi! Acabou. Chega, dorme na lenta, bebê. Esquece. E o outro lá jogando, olha lá, no vício. Polias trocadas e não tem barulho. Acabou, filho. Só a tremedeirinha dele normal, né, de praxe. Mas barulho 0. Viu? Um problema relativamente simples que poderia se transformar em fazer o motor. Quanto esse cliente não gastaria aí? Precisou, só vem. Galera, número de contato, endereço também. Tá na bio da página, hein?